aí, pessoal, tudo bem? Bom, mais um unboxing aqui no canal do Smart, né? E aqui uma comprinha do AliExpress, tá? Remessa conforme. A gente vai dar uma olhadinha aqui que tem aqui dentro e já vou botar para usar, né? Seguindo a dinâmica aqui do canal, a nova dinâmica, né? Pode ser que alguns vídeos até que eu já tenho gravado pode ser a dinâmica diferente, mas aqui já vou tentar usar o máximo possível que tá aqui dentro, tá? Então aqui tem keycaps, tá? Quem não sabe o que é keycaps? São teclas, tá? Que você pode colocar em teclados geralmente mecânicos, tá? Como por exemplo esse Attack Shark K86, que vai ser a vítima de hoje, né? E a gente vai fazer inclusive a troca já, tá? Vou pegar a pinça ali, puxar tudo, colocar pra gente ver qual é que é dessas keycaps, tá? Lembrando que o link de todos os produtos aqui estão na descrição. A gente tem um adaptador Bluetooth e a gente tem um pezinho de iluminação, que inclusive também tem iluminação aqui. A gente vai botar o pezinho, ver como é que fica. Então, Luxio aqui P400. Tanto o teclado do Attack Shark quanto esse Luxio aqui tem vídeo no canal, tá envolvido na iluminação do canal aqui. Sem enrolação, vamos abrir essa embalagem aqui? Vamos lá. Estou de férias do trabalho. Então, olha que maravilha. Só tô com a garganta ruim, por isso que minha voz tá meio esquisita, tá? Eu não fiz nenhum procedimento estranho, não, tá? Embora eu esteja com a voz quase da Graciane Barbosa. Então tá aqui, né? AliExpress, remessa conforme, AJ, mais uma entrega da Anjum. Essa foi recorde, 9 dias, tá? Então, tá padrão Correios, pelo menos pra mim aqui, zero problema. Só a primeira demorou bastante, mas ela foi, enfim... deu algumas voltas, demorou muito, tá? Mas desde então, tá padrão Correios, que tava bem bacana pra mim, pelo menos, tá? Então aqui, keycap, o tripé e o receptor, tá? E é isso aí. Então é aquele mesmo padrão, embalagem juntada, né? Tudo numa mesma embalagem, né? Foi uma compra que eu fiz junta naqueles combos, né? Você não sabe o que são combos do AliExpress, tá? Tem um vídeo que eu ensino um pouquinho de como comprar no AliExpress aí, tá? Então vamos lá. Aqui já de cara, ó. Vamos abrir o pezinho aqui. O principal para mim aqui é as keycaps, tá? Mas aí aqui, ó, padrãozinho, porque eu tenho eu vou testar com esse aqui, ó. Por exemplo, esse Luxio aqui tá ajudando na iluminação aqui do vídeo, ó. Então ele é padrão, ó, universal. Isso aqui custou míseros R$10, né? Já com impostos, inclusive, ó. E, ó, segurou bem, beleza. Só ficou faltando um ajuste de inclinação aqui, né? Acabei fazendo besteira aqui. Mas, pro que eu preciso, tá bacana, tá? Então, inclusive, eu tenho um gimbal, né? Um estabilizador que quebrou um dos pezinhos, tá? Mas é um material bem vagabundo, tá? Bem vagabundo mesmo. É R$10 que vale mesmo isso aqui. Beleza? Então aqui agora essa plaquinha, pensei que vinha numa embalagem mais bonitinha. Essa aqui é a plaquinha, né? Bluetooth, que a minha queimou da Ugreen, tá? Então tem um box aqui no canal. Eu não cheguei nem a fazer review, então já digo, ó, durabilidade zero. Porque vê lá quantos meses tem. Vou deixar o card aí em cima. Da Ugreen e já não tá funcionando mais. Então, quer saber? Peguei o mais barato ainda. Diz que tem Bluetooth 5.3, Wi-Fi incluído também. Então já ganho uma USB aqui, porque eu tô com um para cada um. Doideira, a embalagem tipo de camelô, né? Puxou o papelão aqui, já chegou no item aqui, já tirou, já desencaixou. Antena um tanto quanto protuberante, para quem gosta. Encaixou aqui. Tá aí, ó. Wi-Fi 6, tá? Então eu tenho o roteador mesh da Xiaomi, que se beneficia disso, e Bluetooth 5.3, que, né, em teoria são conexões mais rápidas, mais estáveis. E vamos ver se isso aqui dura mais da Ugreen, porque da Ugreen, né? O Ugreen vacilou aí na qualidade desse negócio. O negócio fica plugado, parado no gabinete. Como é que fica ruim, cara? Foi do nada. Tava simplesmente editando o vídeo, parei de escutar e o Bluetooth foi embora, morreu o conector da Ugreen, tá? E agora vamos às keycaps. Aqui já vale o elogio, porque, embora esteja num plástico, né, meio cilíndrico, eu imagino aqui, tipo um negócio de bola de árvore de Natal, mas veio com plástico bolha, o que traz uma segurança para compra. Nenhum dos outros itens teve, como vocês viram, né? Então, ponto pro vendedor. Link tá na descrição.
tá tão bem embalado que eu tenho até dúvida se o vendedor quer que eu abra mesmo. Então tá aqui as keycaps, tipo PBT, ó. E aí eu falei que é um frascozinho de plástico, né? E já dá pra ver que ela é bem branquinha só na ponta aqui e transparente embaixo, que vai ajudar muito na iluminação desse teclado, né? Então tá aqui o protetor. Então, na PBT, DualShot, pelo menos diz no anúncio, né? Então a gente espera um mínimo de qualidade aqui nas teclas, tá? Então aqui é vazado, né? Então eu já vejo que tem uma pintura um pouco diferenciada em cima. É agradável ao toque, não sei se vai ser perceptível isso, né? E ela é levemente, não sei se diz acetinada, né? Mas ela tem um certo brilho nessa tinta aqui em cima, tá? E aqui é vazado, né? E aqui tá os encaixes pro switch, né, do teclado. E já vamos trocar. Aqui, ó. A tecla de espaço. O shift bonitinho aqui. Ah, então tá aí, ó. As keycaps. Agora, eu vou dar uma pausa no vídeo e vou sentar aqui para desmontar junto com vocês, beleza? Então, pessoal, ó, continuando aqui, né? Aqui, ó, vou começar a remover, tá? E pode puxar mesmo aqui, tá? Vamos abandonar esse visual retrô, prejudica inclusive da gente ver a belíssima iluminação, porque o LED é forte, tá? Do Attack Shark. Eu vou até deixar ele meio que desligado aqui, pra seguir nas trocas aqui. É bem facinho, tá? As teclas saem bem facinho, tá? Isso aqui, gente, é um negócio que, até onde eu saiba, praticamente todo mundo que compra esse teclado aqui acaba fazendo isso, né? Então eu sei que quase todo mundo que tem esse teclado acaba fazendo isso, né? Tirando as teclas e colocando umas teclas que conversem melhor, né, com o teclado. Então aqui a gente já consegue até ver um pouco da estrutura dele, né? Não é o intuito desse vídeo, até porque tem ótimos canais aí, muito maiores, que mostram, inclusive, o PCB da placa, enfim, né? E eu não vou fazer isso aqui. E eu não vou fazer isso aqui, né? Mas dá para perceber o seguinte, né? Que é verídico. Por mais que o canal seja grande, possa ter recebido da marca, a construção é bem parecida com o que a gente vê em outros vídeos aí, né? Retirada as teclas, tá? E agora eu vou pro próximo passo, que é colocar as teclas novas. Vamos ver como vai ficar esse tecladinho. Ó, então tem aqui, bonitinho, beleza. Totalmente compatível aqui, né? Vou usar a caixa como colinha. Aí fica aí a sugestão, usar a caixa como colinha. Deixa eu tentar achar as maiores. Primeiro, backspace, né? No nosso Enter. Não coube, tá? Ele bateu aqui nas estabilizadores, tá? 6, 7... Então, pessoal, deu um pouquinho de trabalho, mas estou terminando de encaixar as últimas teclas aqui, tá? E essas teclas aqui é um tanto quanto confusas, pelo menos para mim foi, porque ela tem algumas que são de altura diferente e tal, né? E eu tive que fazer um teste, montar desse jeito aqui lado a lado para ver qual que ficaria na mesma altura, tá? Mas eu achei que ela ficou um pouquinho mais alta do que o restante aqui, tá? E o resultado foi esse aqui, tá? Deixa eu tentar mostrar mais de perto aqui. Então, o teclado, ele inclusive é um pouco mais branco do que as próprias teclas em si, tá? Mas é bem sutil e eu acho que combinou legal, tá? Com o teclado. E eu acho que o que vai beneficiar mais agora é a iluminação, que é o que a gente vai testar agora. Primeiro com bastante luz, né? Deixa eu ligar aqui. Ativado. Deixa eu alterar por aqui os efeitos, mas já dá para ver que já com luz forte, tá? Com iluminação boa, já é outro teclado em relação ao quesito estética, tá? Na minha opinião, muito melhor
se já viesse assim, ou de repente eles deviam fazer uma versão, né? Olha aí, ó. Olha a diferença, tá? Se vocês quiserem ver a diferença, acessa meu review aqui, tá? Vou ver se eu consigo encaixar aqui para botar em cima, um em cima, outro embaixo, tá? Mas olha a diferença. E olha como ilumina forte. E olha, eu vou mostrar para vocês uma coisa. Não tá 100% de brilho. Light Intensity tá 100% sim. Nada de ser mentiroso. Eu gosto de usar com 50%, não sei, resetou as configurações aqui. Tá? Deixa eu até mudar aqui, vamos lá. Botar 25%, ó. 25% já fica absurdo, já. Tá? Mas eu vou deixar no 100% pra gente fazer agora o teste. Vou deixar assim mesmo aqui nesse efeito. E agora eu vou colocar com 100% e sem luz. Vamos ver. Isso aqui vai iluminar tudo. Tá aí com baixa luz já, tá? Com menos luz ainda. E agora no breu completo. Olha isso! Olha isso, galera. Ficou absurdo demais, tá? Então, assim, seguindo a modinha de quem compra esse teclado, cara, Keycaps vale a pena. Eu gastei R$40 nas Keycaps, foi muito barato. Link tá na descrição. Aproveita que ainda tem cupom na AliExpress, tá? Se não tiver, espera um pouquinho, próximo evento e compra, que é garantido aí, ó, sucesso nesse teclado aqui. E até agora gostei demais desse teclado, tá? É muito suave, muito bonito, realmente, em relação à luminosidade. Agora deu para ver o quanto a Attack Shark atirou no pé escolhendo aquelas keycaps que vem nele, tá? E aí tá o resultado, galera, de novo com a luz acesa, tá? Vou guardar as keycaps, sobrou ainda bastante teclas, então se o seu teclado for de outro modelo aqui, eu tô falando da Attack Shark, mas essas teclas é quase que universal para switches mecânicos, né? Então, aqui, nesse caso, sobrou algumas teclas, mas pode ser que o seu tenha numérico aqui, então fica um pouquinho diferente, mas é isso aí, tá? Tá aprovadíssimo, a sensação tátil é super agradável e trouxe outra cara pro teclado. Tava até pensando em comprar um magnético, desisti já, né? E me economizou uma grana aqui, tá? De repente eu trago só para fazer o review aí para vocês do magnético, para ver a diferença de eu que sou um cara ignorante, né? E é isso aí, tá? E então, né, por favor aí, se eu te ajudei de alguma forma, se inscreve no canal, né? Ativa o sininho para ficar por dentro de mais vídeos como este, beleza? E eu vou deixar aqui do lado o review do Attack Shark e do outro lado o novo mouse da Deluxe, o M800 Pro Plus, para completar o setupzinho branco. Valeu? Alô, galera!